Salve, salve, galera! Estamos aqui para fazer mais uma gravação e com participação especial da vez. Ele foi campeão do campeonato de passinho que aconteceu na escola de Macoa e o ganhador ia gravar um vídeo com a galera do Balanço da Cor aqui pro nosso canal. Então tá aqui ele, o Alisson Douglas. E aí, o famoso Bruno Júnior dos vlogs aí, ó. E aí? E aí, galera? É nóis, se inscreve. Tamo junto, inscreve no canal, deixa seu like e compartilha os vídeos, vai. É nóis. É nóis. Alô, alô, alô! Medellín! Colômbia! Bota a letra de comida! De onde eu quero soltar o escula! Pra ser! Chame, chame, chega o louco, fico só calado. Sexta-feira chegou a vida que eu vou casar. Então brota no barraco, aqui na favelinha. Então brota no barraco, aqui na favelinha. Eu quero ver você citar com a tropa das amiguinhas. Eu quero ver você citar com a tropa das amiguinhas. Número 57, então tu pode entrar. Mas vai meter o louco e a festa vai começar. Começar pro barraco, pro barraco balançar. Oi, pro barraco balançar. Pra ver essa cara já tá, pra ver essa cara já tá, pra ver essa cara já tá. Pro barraco balançar. Aqui na favelinha, então brota no barraco. Aqui na favelinha, eu quero ver você citar com a tropa das amiguinhas. Eu quero ver você citar com a tropa das amiguinhas. Número 57, então tu pode entrar. Mas vai meter o louco e a festa vai começar. Começar lá pro barraco balançar. Ele andando, oi pro barraco balançar. Pra ver essa cara já tá, pra ver essa cara já tá, pra ver essa cara já tá. Diego, a mídia aceita, meu amor.